Teste, som. Salve pessoal, começando mais uma live. Vamos ver Homem-Side. Homem-Side, a visão do homem. Do homem. Do homem. Um jogo desenvolvido pela Spearhead Games. E distribuído por ela também, né? Lançado em maio de 2018. Tem pra Nintendo Switch, PlayStation 4, Xbox e Windows. É isso, nesse caso é a primeira hora, mas eu joguei uns 5 minutos. E como eu achei muito maneiro, pelo menos aqueles 5 minutos, eu falei, ah não, vou jogar em live pra ver até onde vai. And all lived in harmony under the banner of the Galarian Empire. Until 7 years ago, when Pagaria began recruiting to the Dog and Cat tribes. As their strength grew, the other tribes suffered. To protect themselves from Pagarian oppression, the scattered rodent and bear tribes formed in alliances, led by Yabu. Tonight, the Pagarian Empire launches a brutal assault on the Rodentian capital under Lord Odysseus and Magic. When the capital falls, his conquest of the Valley will be complete. And far from the front lines, one could have held peace. The goddess priestess, Farah, has been wounded. In her absence, there is no one left to protect Uralia and its people. The end times are here. Uralia needs a savior. Uralia precisa do Salvador, não. Enquanto dá o loading, não deixe de seguir nas redes sociais: Facebook, Instagram, Twitter, barra Real Mangu, Twitch, YouTube, barra Real Mangu. Onde que eu tô aqui? A animação ainda. Lua. Carregando. Deixa eu bater a porta. Floresta Rubra. Iniciar. Nossa, na minha lembrança tinha até mais. Cutscene. Could be the harbinger or a revenge sorcerer. I
Atacar e esquivar. Ataca quadrado e esquiva com a bolinha. Lembra um pouco o Fury, mas sem o puzzle, sem o bullet hell, né? E não pula igual o Fury, mas eu não sei que vai apresentar o pulo daqui a pouco. Saltar. Agora tem até pulo duplo. Não dá pra voltar, hein? Foco na porrada. Ele dormiu, você matou o dormiu. Estranho, metade das minhas gêmeas tá colorido. Eita, mataram. Ó. Isso é maneiro, hein? Nem eu acredito nos meus ataques. Dificuldade de combate. Qual nível de dificuldade de combate você deseja? Eu gostaria de um desafio justo e equilibrado. Eu não sou fã de ação, porque me concentrar na história. Pode vir com tudo. Equilibrado, né? Equilibradinho. Um vínculo com a alma do Ludomir foi criado pelo destino. Ludomir foi um grande guerreiro leão. Leão? Leal é o urso, né? Leal aos cães roedenchianos. Você pode sentir que o ódio dele pelo Imperador Nick era incomparável. Caraca, sentiu o ódio do. Esse é o momento crash. Ah, agora tem item pra pegar, antes tava só. Stonix. Valeu pelo anúncio aí, Stonix. Eu preciso pôr mais interação aí, mano. Eita. Os caras chegou chegando também, mataram geral. Outra alma.
Nossa, mas a queda de coisa desse. Away, but now the priestess is dead. Murdered? I am certain this is what has brought you here. Her murder is a sign of great danger. I only wish I had more time to tell. I should have seen it. Sooner. Vínculo com a alma de Draga foi criado pelo destino. Draga era uma das generais do Imperador Indrek. Você sente a confiança mútua entre o Imperador e ela. Mano, as cutscenes tem muita queda de frame bizarro em cutscene que é pré-renderizado já. Não faz muito sentido. Deixei a minha foto em cima do. Que isso? Era pra mim ter matado, hein? Já foi aquela floresta? Não. Vixe, o mundo acabando, não falou que é o nome da fase. Come to me.
Você ganhou XP para subir de nível. Medite diante do cálice para ganhar novos poderes. Bom. Ambar para receber uma bênção. Ofereça o tributo diante da Bjorn. Troca de vários benefícios. E ela aqui. Ah, não, vai ser continua a fase, que é um lobbyzinho, né? Ó. Criei bem uma barra do que ali. Rajada Étrea. Segure o quadrado e solte. Requer um nível ali de mana. Deixa eu já abaixar a foto. Agora eu abaixo ou passo pro outro lado? Passa pro outro lado. Eu tenho 1.000 certinho. Lâmina de angúrio aumenta a quantidade de dano, aumenta a saúde máxima. Acho que eu vou nesse. Saúde, saúde. Bença recebida, bença comprada. Aqui, né? Só lobbyzinho. Eita, já fazer escolha? Ato um culpado. Volte no tempo. Draga. Ludomir, força ou agilidade? Vai abrir mais um, hein? Vou nesse primeiro.
Começar dia com Draga, sim. Ah, eu vou jogar com ela. Maneiro é o ambiente. A mitologia aí do jogo é maneira. Só que aí só eu tava na lua, próximo ao fim. Então são quatro atos só o jogo. Só que é isso. Eu tava ali no tutorial na lua, no terceiro ato. Aí voltou. Aí eu faço o segundo. Aí vai refazer a lua e a morte. Tem texto, hein? Avenger. Why do you grace us with your presence? Something must have happened. And you think I can help you? It can't be the law. Must be something spiritual. The murder of the godless priestess. The person! Now? É a guerra, sim. Aquela ali foi só cutscene mesmo, velho. Olha, já tá no segundo, no sol. Eu acho que os caras criam uma mecânica tão boa aí. Foca na história. Ah, usei errado. Esse é nosso. Salve de luta, beleza? Tem hora que parece coisa do Play 1 esse jogo, mas é maneiro. Ah. Beleza, mano, como você tá? Caraca, mano, começou a me dar fome do nada.
Já abriu isso aqui? Tranquilo também. Preciso terminar o coisa, mano. Joguei só um pouco o Far Cry, velho. Preciso jogar. Habilidade do companheiro. Feitiço poderoso que queima todos os inimigos. Salve, Miss, beleza? Segurar quanto tempo? Ah, aí. Mandei no errado, né? Ufa, maneiro. Tô bem também. É, mano, ele fala que é RPG, mas eu acho ele mais parecido com um Crash, assim, né? De. Você cresce? Não, mas meio beat'em up, você mata numa área, vai pra próxima. É meio hack slash, mas não é. Eu esqueci de usar o poder do amigo. Mas meio que tipo começou uma guerra aí de duas tribos. Duas tribos? Não sei, como se outro país viesse tomando a tribo deles. Aí eles invocou esse meu personagem aqui que é tipo um deus. Aí você aparece lá quando já tá meio que tudo morrendo. Aí a mulher que invocou pede pra você voltar no tempo. Aí eu voltei no tempo pra essa parte aqui. Pra ajudar essa menina aí. Aí depois tem que ajudar. Ela já morreu também. Quando eu chego, ela tá morrendo. E tem um outro cara que morreu também. Aí tem que voltar no tempo pra falar com eles ainda vivo. É maneiro. A mitologia do negócio é maneiro, mas tipo. Tinha texto, tava muito texto no começo, hein, mano. A lutinha até que é da hora e eles perdendo tempo no texto. So Harvard, this is really the death of the priestess that has brought you to me. I will do my best to help you. There are others. Ixi, várias áreas bloqueadas, hein? Vai ter um fator replay aí, hein? Eu falo tipo Crash assim, porque ele é meio plataforma, né? Mas é tipo beat'em up, né? Tipo aquele Lara Croft que dá de dois. Ah não, esse é amigo, é amigo, é amigo. Vixe! Tá o pulo, mano. Eu que sou o deus não pulo tão alto assim. Ah, agora foi. Caraca! Eita, se segura o quadrado. Eita. Caraca, toma um pau do nada, você vê? E é com uns ratos. Um sapo.
então, o Luan começou a me falar, mas ele não falou mais direito. Falou do você e o Duarte. Vocês vão fazer live de sexta? Vocês vão tudo pelo PC? Meu PC é muito ruim, mano. Eu instalei aquele Blancos lá, nem aquele jogo rodou. Quer dizer, rodou, mas rodou no stop motion ali, né? Mas eu vou arrumar o PC pra fazer uns just chatting, essas coisas, né? Vixe, é. Tem que interpretar isso aqui sozinho. Caraca, só fico olhando não sei se é pra ler, se é pra dar print. Vambora. Vou explodir isso aí logo, velho. Ah. Ah, então, mas aí eu tava corrido, nem falei com ele direito. Tem que. Vou ver. Eu vejo com ele. Boss fight. Has done, or do you enjoy the killing and the torture? I am loyal to Emperor Inchin. Surrender and give me Ratika. Now, ah, sim, aí, então já. Aí sim. Follow me, I have a plan. Vixe, sozinho ali, né? Não, quer dizer, ela vai junto, né? Tá bagunçada aí. Tá, pega. Ah, batendo errado, pega a vida. É bem parecido com o Lara Croft. É um mini God of War também, né? Little God. Little God of War. Outra porta fechada. Esse aqui é meio grande.
Mas aí vocês vão ser um coletivo de Valorant, é? Ou LoL? Ou de mais de influência? Bloodshed. No doubt Rataka has slipped away to the forest and joined the enemy forces. Come. It seems we will face her on the battlefield. Petsini faz. Jogo estranho, mano. Passou? Vixe, volta pro. Pra floresta. Aqui é outro lobby, acho que é o segundo lobby isso aqui, hein? Jogo. É, hoje em dia os jogos grátis estão quase melhor que os pagos, né, mano? E é treta pago pra alinhar todo mundo, né? Valorant eu joguei só uma vez, mas ficou travando. Não ficou travando, mas não ficou da hora também, sabe? Pigariano, um portão escondido cerrado por seu antigo com de Pigária. Agora você compreende. Você aprendeu como abrir os selos de Pigária. Sol dourado, né? Agora vou ter que jogar aquela fase de novo, né? Abrir o portão lá. Vixe, vou ter que descer para bater. Ah, não, é meus soldados tretando já. Caraca.
They have bombs! Stop them! O negócio tá indo andando mesmo, hein? E aquele portão ali? Como que abre? Vixe! Corre! Tem que ir um de cada vez. Essa eu não entendi, hein? Eu mudei a câmera de lado, agora a câmera. Colocaram o ícone ali. Fazer com. Estranho, não sei se era pra pegar, se era pra. Isso foi estranho. Então o som desse jogo tá falhando demais, mano. Não faz sentido. E é e sempre em cine. Ou o meu também tá falhando. É sempre minha. Tá muito estranho, velho. Que é muito só no start. Ripples in the air. We are not alone. Caraca, mas a minha voz. Agora a. Será que é o fone, mano? Não, não, não é meu fone. Calma aí, deixa eu ver aqui. Som, teste, som. Eu acho que esse jogo. Caralho. No. Soldiers, it is not a machine, but the people of Agaria will win in it all. Onward! Vixe. Such a fool. I should have seen this. You must.
uma mão só, eu sou um deus, tem que encarar duas dela. Esse ato cabe aí já. Vamos ver, vou tentar um Fortnite ainda. Não, não é meu foco, porque não é o tempo todo falhando, é quando o jogo começa a exigir áudio. Ó, tem isso aí, ele começa a falhar. Quando tá só a porrada comendo, aí ele aguenta. Caramba! Nem dá tempo. Nem dá tempo de upar a barrinha de poder. Quando o jogo fica emocionado. Introdução, mas o jogo ele não dá tempo nem de você encher a barra ali de magia, ó. Aí entra outra cutscene. Ó, agora acho que vai, hein? Agora enchi um. Aí enchi uma bolinha. Ó, perdi. Não dá tempo de usar. É, aí é cutscene. Nem usei os especial. Vamos ver. Agora enchi um. Vamos tentar usar aqui. Aê, agora foi. Não, agora foi. É, os caras não otimizou muito o jogo, né, velho? Sei lá, ele tá exigindo mais do que um, né? Sei lá, o jeito. O GTA não fica assim, mano. Aí o jogo tem uma espada e uma voz já. Ixi, agora é boss fight, hein? Eita, agora ficou parecendo Fury. Caraca! Então vão avisar onde tá o... Nossa senhora. Ai. Caraca. É muito rápido. Olha, só consigo dar um kill, um hit só. Mas tá aí na vida também, né? Se desse um hit e não fosse nada, aí era ruim. Eita, pega. Porra, foi metade da vida já. Ah, mata esses bichos que eu vou lá. Vou carregar aqui primeiro. Ah! No louco! Nossa! Já fica tomando dano ainda.
Deixa eu pegar o outro aqui, senão. Aí, já tá no fim da vida arriscar com o outro ainda. Desligou o outro controle? Ah, desligou. Tá quase, hein? Aê! Adeus Ratica, é o nome do troféu. É, uns 400% mais fácil que o Fury, né, mano? Fury é tenso. Um vínculo com a alma de Hatika foi criado pelo destino. Hatika era líder dos Rodentianos na rebelião contra o Imperador. Você sente o desespero que a levou a se transformar em Mortalha, uma criatura que parece estar ligada a Voden. Você pode voltar para a última manhã de Hatika. Caraca! Aí eu vou poder... Eita! Eu vou poder ver a versão dela da guerra, né, mano? By the gods. Vai morrer. Orbe de investigação. Essas são as pistas que você descobriu hoje. Você pode ver todas as pistas no Orbe de investigação na Árvore da Vida. Use-as para decidir seus próximos passos. Pode decifrar Pigariano clássico. Hatika foge da prisão e se transforma no terrível ser chamado Imortalia. Indrik não aparece na batalha decisiva em Roedensh. Caraca, ainda tem um CSI dos deuses. A máquina de guerra do Império Fúria de Yontrek está cerrada com o selo imperial. Máquina de guerra. É, aquela que eu mandei em cima. Você adquiriu a chave do selo. Maluco, é meio grandinho esse jogo então, hein? Vera visitou o templo Yarbog. Ela deve ter atravessado a porta cerrada, onde os imperadores são enterrados. Resolve o mistério. Resolver o mistério do assassinato de Vera é a chave para salvar o mundo. A cada dia você pode tentar descobrir pista para sua investigação até o aparecimento de Voden à noite. Fazer as mesmas coisas não vai mostrar nada novo. Escolha com sabedoria. Poxa, maneiro o fator replay maneiro. Não acabou o dia 1 do... Ixi, a morte dela, né, já foi. Vou voltar pro meu lobbyzinho, né.
É, ele tem um pouco de adventure aí, né? Por isso que tem bastante texto assim. É, vou iniciar aqui com ela morta mesmo? Não, tem que voltar pro meu lobby, né? Acabou o ato 1, culpado, né? O nome do ato 1. Dificuldade de narrativa. Eita. Aí, eu não sei se eu gosto muito de narrativa assim, não. Quando o nível de desafio que você deseja. Qual nível de desafio? Pode deixar que eu cuido da investigação. Guiado. Guie-me no jogo. Ative a ajuda do orbe da investigação e da bruxa. Ah, não tem um meio termo? Vamos deixar o verdadeiro detetive então. E é isso. Deixa eu ver se aqui que mudou aqui. É, aprendi a abrir. Apoio, domínio, confronto. Tal. Ah, eu pensei que a outra ia estar aqui. Ué, quem que é essa aqui apagada? A outra acho que é essa, né? Ratica. É, abriu mais um, maneiro. Vamos dar um up aqui. Poder parar o tempo? Lance uma esfera que desacelera bastante o tempo, afetando todos menos você. Dura alguns segundos. Tem um tempo de espera. Tá bom. 4, não, 4 mil que eu tenho. Ah, 9 mil é o que eu tenho. Saúde já peguei. Tempo de espera do fogo. Era bom dar uma diminuída, né? Lâmina de augúrio. Dá um up na espada. Ué, cadê a espada? Não dá pra comprar mais? Da esquiva perfeita. Esquivar no último segundo desacelera o tempo. Ué, essa é legal, hein? Ah, mas tem dinheiro sobrando aqui, ó. Vai esse também. Sobrou, consegui comprar tudo. Mas faltou dar pra comprar mais um desses, né? Tá bom. E é isso, acho que esse foi o ato 1. Não quero conversar com a Azuzinha ali pra ela não iniciar o ato 2. Quando eu for jogar de novo, eu inicio o ato 2. Beleza? Não deixem de seguir nas redes sociais, Facebook, Instagram e Twitter, barra Real Magu, e nos canais de vídeo, twitch.tv, YouTube, barra Real Magu. Essa foi a primeira hora do Homem Side. Homem Side. Certo? Ele é legalzinho, só tô. Não gostei muito de muita história, muita. Toda hora. Então, é pra ter um negócio investigativo, vai ficar igual o Vampir lá. Acho que talvez o Vampir seja melhor. Não, eu pensei que isso era mais hack slash, né? Mas porradeira. Então é isso, continuem aí que eu vou trocar aqui pro Fortnite. Só encerrar esse pra. Tô no YouTube.